Senhora diz que os passageiros acabamos de aterrar no aeroporto Cristiano Ronaldo na Madeira. São neste momento 9 horas e 44 minutos, hora local da mesma hora aqui em Lisboa, e a temperatura é de 30 graus Celsius. Pedimos que permaneçam sentados com o cinto de segurança apertado até que o sinal seja desligado e a tripulação dê indicação que podem desembarcar. Informamos que a partir deste momento já podem usar todos os equipamentos eletrónicos. Para evitar a queda de objetos, aconselhamos precaução na abertura das bagageiras. Confirmem que levam toda a bagagem de mão e objetos pessoais. Agradecemos a vossa preferência em voar com a TAP Air Portugal, membro da Star Alliance, e esperamos voltar a vê-los em breve a bordo dos nossos aviões. Bom dia, obrigada.